que chega logo com coisa de piada. Mano, então, o problema é que assim, eu curto muito dublagem, muito. E eu tive... A única coisa que eu tive próxima de dublagem foi... Quando eu narrei o LOL, né? Quando eu e o Chaep colocamos nossa voz dentro do LOL. Não sei se você chegou a ver essa época, Bida. Eu vi. A narradora do LOL ficou, tipo, com as nossas vozes. E, cara, a gente, tipo, a gente tinha umas 300 falas cada um. A gente passou 6 horas no estúdio dublando. E era, mano, era muito engraçado, porque a gente tinha que falar a mesma frase 5 ou 6 vezes em entonações diferentes. Então, tipo... Sim. Quando eu tinha que falar, sei lá, parabéns, você fez uma grande jogada. Parabéns, você fez uma grande jogada. Parabéns, grande jogada. Tipo, várias. E aí eles decidem qual que é a melhor que vai entrar e tudo mais. Sim, sim. Cara, é um trabalho muito foda, é muito legal. A narração de vocês ficou muito brava, engraçada, assim. Ficou bem legal, mano, eu curti. Caraca, mano, o Bida é radiante. É, carreguei ele, né? Aí é foda. Eu carrego os outros, mas eu não consigo chegar. Mano, várias pessoas já pegaram radiante comigo. Esses dias o Spaca falou, tio, vamos jogar um jogo, vamos. A gente fez um lobby lá, jogamos, ganhamos, ele pegou radiante. Ele quitou depois. É, ele quitou, sim, mas foi isso. Ele me usou, pegou radiante. Que tô. É complicado, gente. É bem complicado ser o Tixinha. Carrega os outros, mas não é carregar. Recuei, B, tá, ô Phoenix? Sim, eu também tô recuando. Fiz gelo varando. Passou varanda. Tem mais, eu acho. Nada, meio clear. Nada. Olha a B, Fênix. Sim, senhor. Senhor não, mano, que isso. Ó, tem um B, CFB. A gente tava meio. Passou, tá na Nilma, tá. Meio. Varanda, tô 50. Bora, máximo 40 de HP. Falando na smoke. Boa. Que isso, do HS, maluco? Eu dei mó pré-fire, eu escutei um barulho dele caindo, eu dei um tiro. Tá daí, SP, não morre. Mais um B. Cara, o SP é agressivo, mano. Aperta um inimigo. Ai, meio, vida. Ah, mano, a posição do cara, velho, de pistola ele tá. Nossa senhora. Morreu. Passava o set já. Vai te plantar. Acho que um só deles tem arma, velho. É até um inimigo. Escuro. Vai esse Bigas. Deixa eu defusar, Bigas, que eu tenho ult. Cara, o maluco mata 5 e o Cypher rouba o defuse. Não, ele já tá com ult pronto, pô. Caralho, joguei muito, até defusei, velho. Caralho. Mais defuse, mano. Obrigado. Jogando orb na A. Entrou aqui. Cuida, já o ativado. Mais dois bombos. Boa. O Cypher é um povo muito louco. Última, né? Rodada desse tempo. Okay. O cara chegou, botou um fiozinho pra ele marcar o crush. Quebrei o fiozinho dele, ele botou um outro. Aí você quebrou de novo. É, eu só escutei ele colocando, quebrei. B, rapaziada, B. É, B. Peraí, deu. Último jogador vivo. Onde estão escondidos? Ah. O homem cagou muito em mim. Maledetto. Eu tava muito longe dele, ele tava correndo, ele deu uma bala de Spectre em mim, correndo. Ele te matou. Minha mira tremeu e o tiro de perito foi longe, tá vendo? É, a Spectre ela tem o mesmo bagulho da Phantom lá, de Punch. Sim, ó, em Punch fudidaço, velho. Punch fudido, sim. E aí eu não tinha o que fazer, velho, só aceitei. Ok, não tem que matar ele. Fodeu aqui, velho. Mercado. Matei. As costas aí. Ó, costas. Como eu tô de jaula. Resta um inimigo. Matou. Tá na jaula também, não tá? Não, tá mercado. Ah. Vira aqui. Comendo. Linda. Oh, perigoso aqui esses avanços deles, hein? Vou colocar a câmera. Vamos aqui, varanda. Tô indo pra B aqui, pessoal. Eu sabia que avançava, velho. Nossa. Onde isso? Pega minha fonte. Entrada. Entrada. Jaula ativada. Pegou fanta. Ai, velho, eu tinha que ter comida. Pode ter um pra direita, tá? Gerador ainda, gerador? É, céu. Último jogador vivo. Posso dois. Minha câmera foi destruída. Peguei um. Tem 55 nela, velho. Ai, cai. Passou, escada. Arena, escada. Pulou costa, não sei de onde. Mercado, acho. 30 segundos. Nilba, um, base, outro e outro bomb. Show. Base, bomb. Aí, valeu. Gastou os dois low. 120 no meio. Ninguém. Se matar mais um, tem um res, velho. Onde estão escondidos? Meu Deus, 4 aqui, vai rodando. Que eu jogo um bagulho na B, que dá um fake pra voltar. Só controla um pouco da B aí. Bom, me escutou pra caralho na B, tô voltando. Passa vídeo se tiver fechado.
Tá, 10 segundos. Tiro, tio. Tem um aí por aí também. Posso tirar? Restam 10 segundos. Caralho, ele parou e me matou ainda, velho. Cara, fazer um pistol pra gente arriscar o 12, mano. Ter dinheiro pro próximo. É um round. Vou tentar fazer esse varanda mais rápido. Vamos indo. Bora. Smoke, tá? A gente vai indo na boca e a gente estoura. É, rushado ou não? Tá, vamos aí. Chega o homem bang, tá. A gente vai. Homem em sage pra. Eles vão temer. Peguei a sage. Linda, caralho. Boa, bora. Céu de alto. Não empolga, não empolga. Fecha a porta. Por quebrar a porta, tu botar a barreira aqui. Tem céu, tem no céu. Tô com a câmera, vem de entra céu. Toma, toma, você tenta, vida. Linda, cara. Ai, que merda. Anda, fuja. Ah, tá bom, então era na sueca, a gente tem dinheiro. Bora lá, time! Vai no mercado. Jaula ativada. Tem ele. Tem ele, ô, vida. Costas, costas, ah, costas. Segurando. Vou. Quanto alguém, deixa eu. Ah, tomou 140 costas, velho. Como é que eu não matei esse cara? Ao pó voltar. Sua parede? Não se mexe comigo! Ah, os dois. Demora muito. Demora, velho. Último jogador vivo. Nossa. Você não matará meus aliados. De trás, mano. Merda, velho. Sombras fecham. Que isso? Cada um mínimo. 6 balas. Caralho, bigas! Mano, o segundo TP eu achei que não ia dar bom, velho. Eu também não, nossa, ficou apertou ali, velho. Cegaço. Saiu. Fiquei varanda. Aí tem. Dando bomb, dando bomb. Predativo. Excluído. Resta um inimigo. Boa, boa, boa. Vou plantar e resta um. Jaula ativada. Aí vamos, tem. Bernardo! Vitória do Catacrista. Eu pra me carregar. De volta à oficina. O Cypher, o Cypher radiante. Smokar aqui, câmera aqui. Resta um inimigo. Tô indo costas. Tá no bomb, tá no bomb. Não passou ainda pela cordinha. Passou, tomou gás, tomou 78, tá plantando. Na esquerdinha, Raze. Tá perto de você aí, Raze. Na direita. Boa, não, não. Ele passou por cima da minha corda sem saber. Nada de frente. Entrou na funda, se não tiver nada, pode rodar um. 3,5. Nossa, tirou minha trap sem querer. Smokou aqui pra caralho, tem banheiro. Ah, beleza. Tô passando fio aqui. Ah, tá bom. Deixa você passar, Bia. Tiro certeiro. Paredou, paredou. Deixa eu fazer uma câmera, mais um fiozinho. Opa, acho que rodou outro banheiro, acho que rodou outro banheiro. Eu vou banheiro costas. Eu vou ter review pro Spike plantado. Vida ali, velho, logo mais. Tô indo banheiro costas. Ah, não, vou meio. Aladim, dois meio. Sage mid. Ah, Sage lá ainda. Guardado. Ah, ele me deu o HS, velho. Neutralizei. Ah, é bobinha. Destruiu minha armadilha meio. Bocou meio. Tá vendo do fundo e girando. Tem banheiro, fogo. Nada fundo, vida. Tá. Entrou banheiro, entrou um lugar de fogo, sei lá. Fundo, banheiro, sei lá. Banheiro, banheiro. Banheiro. Calma. Dois bombes e um banheiro. Dois bombes e um banheiro. Tem um banheiro. Mais um bombe, bombe na caixa verde. Tá no default, tá, mano? Spike plantado. Oi? Default, default. Tá no default aí, ó. Tá, tem um paredado. Peguei. Ele correu full, essa sage correu full, velho. Tá lá pro longeão do short. Já o nativo. Tem uma flash ainda. Tem pouco tempo. Eu vou defusar direto. Defuso, defuso. Resta um inimigo. Meio. Último jogador. Aladim. Boa, Binda. Ganhamos. Respeita meu defuso, caceta. Aladim mirando aqui na gente. Matei aqui, bravo, velho. Último jogador. Suave. Eu tô na câmera, ó. Smokaram pra passar, agaizaram. Calma, não smokaram full ainda. Não adianta muito eu fazer nada. Tão tentando destruir minhas traps. Só na câmera, Léo, se não precisa da cara. Banheiro tem, banheiro tem. Adversário. Tem banheiro. Onde você está, Léo? 3x3. Os dois atrás do bomb. Vou smokar pra você levantar. Tá, clica já. Ai, errei. Faz o primeiro, não tem peso. Pegou metade. Ih, não vai chegar mole, só segura. Eu sou o homem defuse. O Tish ele só vai, clica e foda-se. Tem que ir, velho. Pô, faz isso nos campeonatos, você vai ver a galera. Mano, é, velho. Faz. Precisa. É fly. Meio não existe, cara. É só. É aqui, porra, não? Assim. Dois, mais um. Ainda? Smokaram tudo banheiro já. Tem, banheiro tem, cuidado, gente. Banheiro, a reina, na boca. Ele só tem mais um smoke, vai ser foda pra eles entrar agora. Pegou orb, banheiro. Peguei um meio. Peguei dois meio. Banheiro fazendo barulho. Mais uma
comigo. Peguei banheiro. Tava preso aqui. Quer deixar ela ressar pra gente? Você não tá um matei já. Oba. Quem vai pegar o frag? Caralho. Mano, que vocês estão vendo do spec. Três caras virando. Três de mira, velho. Muito afim de bagunça aqui. Papa kills dos infernos. Fundo nada. Ninguém deu a cara. Vou pegar o spike. Tô indo pra CT. Bangaladinho, vou dominar a ladinha aqui. Vou pelo banheiro, tá? Vou botar pelo banheiro. Vou smocar quando der, bom. Vou smocar céu. Tô. Cara, pulou céu já, que cara maluco. Ah, o cara caiu bomb, velho. Nilba direito. Último jogador vivo. Final time do caralho. Inimigo abatido. Jaula ativada. Restam 30 segundos. Jaula ativada. Que round corretíssimo. É o Valorant correto, né? Que a gente chama. Febre. Restam 30 segundos. Base. Restam um inimigo. Eu tô marcando costas. Cara. Furou pra nossa. Restam um inimigo. Eu não, tô varando que nem um tonto só. É o Cypher, me viu na câmera. Tem a trap bugada. Dentro do bom, Toquei. Morreu. Comeu. Mais um. Tem um. Recarregou atrás da parede, eu acho. Tá à esquerda. Boa, mano. Ó, fundo do bomb, fundo do bomb e fundo. Vai. Abriu o bomb. Tá, bomba, traz o bomb. O Cypher tá aqui também já. Peguei o Cypher. Traz o bomb ainda. Céu, Bruno. Peguei. Céu, Bruno. Termina, Fly. Eu vou dronar pra... marcar ele. Fiquei atirando e ele entrou, velho.